Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Reino hey, Big Games, Falando hoje trazendo pra vocês mais um vídeo de Gast Impact analisando a conta dos inscritos hoje na conta 5 rank56. Já tô vendo que tá com um time aqui diferenciado. Lembrando, se você é novo no canal, não esquece de deixar o like, se inscrever e ativar o sininho que é visto todo dia. Manda sua conta no Facebook, tá na descrição. espera a sua vez, beleza? Então vamos ver os recursos. Ah, tem uma arpa celestial, um arco de amos, cast é safado, beleza? Agora vamos ver os personagens. Começando pelo xiao 2k de ataque, taxa boa, dano crítico bom e recarga tá legal também. Que ele tá usando aqui nele passe? Eu tentaria baixar um pouco essa taxa, botar e um de taxa tá bom e aumentar um pouco mais de dano crítico, mas tudo bem. A arma tá usando a do passe que tá usando o gladiador e anemo. Em caso, é reminiscência né, tem dano crítico, ataque, recarga e taxa perfeito. Pena, taxa de dano crítico, relógio. Taxa de dano crítico, copo tem dano crítico e ataque. E o último aqui tem taxa e ataque. Muito bem, esse aqui tá brabo, hein? Maravilha. Constelação não tem, o talento 8, 6 e 8. Beleza, vamos ver aqui o Zongli. 31k de vida, 1.300 de ataque. Taxa baixa, dando aqui bom tipo, e recarga baixa. Mas o Zongli bustizão, né? Borla, putz, borla, mano. A buchizão não é maneiro não, hein? Tá com uma Favonius aqui, mas tudo bem. Artefato tá usando Fumililite. Flor tem taxa de dano crítico, pena tem taxa de dano crítico recarga relógio. Tem taxa de dano crítico aqui no relógio. Tem que botar vida, né? Copo, ataque, vida e aqui taxa. Muito bem, constelação não tem. E o talento 896. Beleza, vamos ver a Raiden, 1700 de ataque. Taxa boa, dano crítico baixo e recarga baixa. Arma tá usando a fisgada. Vamos refinar aqui. Tá usando selo. Tem taxa dando crítico, pena tem dano crítico, ok. Relógio tem taxa, copo taxa dando dano crítico. Aquele relógio ele poderia botar a recarga, né, mano? E um copo aqui ataque e aqui dando crítico é ataque 19%, muito bom. Constelação não tem o talento 887, é um pau talento tá também. Bem, então vida nossa, vida tá muito baixa, é tudo baixo, a recarga boa. Arma Favonius aqui tá usando o Ritual. Recarga ataque, pena, tem taxa dando dano crítico, relógio Cara, relógio aqui eu botaria eu botaria de vida, já que ele tem uma recarga boa Eu botaria vida, mano Copo, tem dano crítico e ataque E aqui botou, não, capacete de dano crítico, não pô, Bota bônus de cura, então, pô, vida Constelação, ele tem a C6, mas não tá ativado E o talento, tá 11.7.4, beleza Vamos ver a Yaka, 1800 de ataque Taxa, se tiver full cry, tá boa, dando crítico bom e recarga legal. Arma tá usando prenúncio, tá usando um é, Como é? gladiador e cry, então a taxa não tá legal. Flor tem dano crítico e ataque. Pena tem dano crítico e ataque. Relógio, taxa dando dano crítico. Copo, dano crítico e aqui tem ataque, apesar que ele tá com. Ele tá com a prenúncio, né? Então a taxa tá boa sim. É, constelação não tem o talento 7, 4 e Não viu de Lucão, um, 2.600 de ataque. Taxa razoável, dando kit bom, recarga baixa. Arma tá usando protótipo aqui, tá usando Fu bruxa. Tá te dando de ataque perfeito. Pena tem taxa, não tem dano kit de ataque. Relógio Taxa dano crítico. Copo tem dano crítico. E o último aqui 19% de ataque. Brabo constelação aqui C2 e o talento 788. Beleza, vamos ver os Mil 1500 de ataque. Taxa boa, dano crítico baixa e recarga baixa. Arma tá usando passe aqui tá usando full, full defesa. Taxa dano kit e ataque. Pena, tem taxa dando crítico. Relógio, defesa e dano crítico. Copa, aqui tem dano crítico. Relógio que pode botar defesa, hein? E aqui, taxa dano crítico e ataque. Perfeito, ele botou defesa no capacete. Eu recomendo taxa dando crítico. Constelação, aqui não tem. E o talento, 86 e 8. Beleza, vamos ver aqui o então O Então, obedece. 2.200 de defesa, 1.300 de ataque, taxa baixa, dano crítico baixo, e recarga boa. Arma tá usando a arma dele, aqui tá usando o gel e gladiador. Ah, flor tem taxa de crítico, pena. Taxa de dano crítico, relógio, não uma flopadinha. O copo que tem taxa de dano crítico e recarga e o último tem dano crítico e ataque, beleza. Constelação não tem, o talento 775. Vamos ver aí, Elan, 1.700 de ataque, 25k de vida. Taxa dando kit bom, recarga legal, só melhoraria essa vida aí. Essa vida tá baixa pra uma Elan. Aqui tem a Arpa, que tá usando o Aider Ritual. Taxa de ataque, pena. Dando kit que ataque, relógio, dando kit que taxa, o Copa, que taxa de ataque. E aqui tem uh, ataque e recarga. Eu botaria Melilite e Hydro, mano, mas enfim. Constelação não tem, o talento 774. Vamos ver aqui a Mona. 1500 de ataque, taxa tudo baixo, ó, a recarga está razoável, a arma tá usando, sinfonia, ritual, e gladiador, bateria, ritual, ritual, o hydro, o e ritual, o ritual ou silo. É, aqui ataque, pena, tem taxa, relógio, tem taxa dando crítico, copa aqui tem taxa e aqui tem dando crítico, muito bem. Hum, constelação não tem. E aqui 443 beleza. Chiquinho, 1200 de ataque, taxa razoável, dano crítico baixo e recarga boa. Arma tá usando sacrifício, que tá usando. Ri... Como é? Ritual e selo? Já foi o selo, pô. Aqui tem dano crítico, ataque, pena. Tem dano crítico, relógio, taxa, copo parado, bota copo de hydro, né? E aqui tá usando taxa que tem dano crítico. Muito bem. Constelação C4. E talento 10, 7, 6. A conta não tá muito braba, não, hein? Ok, viajante parado aqui. Sucrose 1200 de ataque, taxa baixa, dando que bom, recarga legal. O Arma tá usando mapa maré que tá usando Fuanemo. dando crítica e ataque. Pena dando crítica e ataque. Relógio dando e ataque, por relógio de defesa nela, não pô. proficiência. Aqui, Aqui proficiência também ele botou ataque. botar nemo e aqui tem taxa, ok. Constelação C5 e o talento 985. Deixa eu ver, a proficiência nossa, a proficiência dela, dela tá horrorosa. Xing Ling level 70. Tudo baixo. Rapaz, essa conta aqui tá zoadinha, hein? Perdição. Refinamento 5, hein? Na, na, na rota. Eu ia fazer um estrago. Aqui tá usando proficiência e pyro. Rapaz, bota selo, hein? A flor aqui tem dano crítico. A pena aqui tem dano crítico e ataque. O relógio tem taxa, ataque, copo. Ataque e aqui tem ataque. Beleza. Constelação C6 e o talento 996. Toma 12 mil de vida. Tá tudo baixo, ó arma tá usando elite que tá usando só reminiscência, mas tá parado, ó. Constelação não tem o talento 444. Que king? Tudo baixo também, só recarga boa. Nossa, arma horrorosa nela que tá usando reminiscência, como é? Mas tá parada, pai. Constelação não tem o talento 222 aí, ó. Noelle Tudo baixo também, ó. Nossa, tá parada, mano. Constelação C2 o talento 2-2-2. Essa conta aqui não tá legal não, hein? Onigwang C5 parada, Rosária parada, Chongas parada C5, Sara parada C4, Reizo parada C2, Bárbara parada C2, Gorou parada C3, Jonah parada, Yanfei parada C6, Amber parada, Yudin C2 parada. Caio parado, ficha C3 parada, beidou parada C2, saiu parada, Eloy parada, Lissa parada, China C1 parada. Agora o que ele vai fazer, quantos T5 ele tem? O que, que ele vai fazer para melhorar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Kelly, rapaz. Vamos lá, o que, que ele vai melhorar? Bom, um, melhorar aqui a taxa do Zongli. Melhorar o dano crítico da raid da, da e a recarga também. Botar Fisgado e Refinamento 5. O Benz com prioridade. Botar lá no relógio de vida, uma vida ou capacete bônus de cura ou vida. A Yaka melhorar a taxa. O Ito aqui melhorar o dano crítico. A Elan aqui tá legal. A Mona aqui melhorar a taxa de dano crítico. O Chiquinho priorizar ele. Pelo amor de Deus, melhorar a taxa de dano crítico. Botar Fulcelo. Se o Cross botar Full Proficiência, já que ele não tem é, vente nem nenhum, nenhum Casura, Shining de melhorar também a taxa de dano crítico, botar Full Selo se quiser. Rosária vamos buildar. Gorou vamos buildar porque ele tem o Ito também. Diona vamos buildar. E a Fish e a Beidou vamos buildar também, que é muito importante. Então eu vou jogar com esse time mesmo, que já tem um tempinho que eu é um não jogo xiao. Quando chegar lá no boss eu volto. E também porque não tem muita opção para usar build, já que a maioria dos bonecos deles estão zoados. Né? Então quando chegar lá no boss eu volto. Voltamos, galera, e vamos lá, hein? Vamos ver se esse chá aqui tá brabo. Vamos ver. Pimba. Pimba. Limba. Vamos lá. Pimba. 44k, ainda tá baixo, ó. Ih, tá baixo, hein? Não tá brabão, não, hein? Ela tá dando mais de 50k, hein? Não pula, hein? 87 k ó. Olha lá, ó. Chega de xiao. Toma um reflexo aí. E vamos finalizar com a Ryder se pegar, né? Pegou. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. para uma conta cash deveria estar um pouco melhor. Tem muito, boneco... Tem muito boneco bom parado e mal buildado. A maioria dos personagens não tá, bo... não tá bem buildado, né? Tem que melhorar isso aí. Mas eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí. Até o próximo vídeo. Valeu!